supremacia. Equipe Bravo. Ao derrotar um oponente, cairá um brasão. É aí que você deve pegá-lo. A glória é sua! Obteve a liderança. A honra deles foi destruída. Glória vai para você, guardiã. Só você recebe a glória desta vez, guardiã. Dois derrubados. O brasão é seu, guardiã. Perdeu a liderança. Baixa dupla. Ninguém te viu chegar. A dignidade é sua. Munição pesada vindo. Ah!
munição pesada disponível. Restam 5 minutos. Deles foi destruída. É sua! Derrota iminente! Glória exige mais, Guardião.